Salve galera do canal, quem é mais um vídeo que nós aqui mais dois. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like, não esqueça de compartilhar com os amigos esse vídeo. Rapaziada, hoje vai rolar mais um esconde-esconde aqui com o pessoal do Isaac mais dois. Do Isaac mais dois! Rapaziada, mano, eu não sei o que tem nesses caras aqui, velho, que ninguém gosta de perder nas brincadeiras aqui desse canal, são todo mundo muito competitivo, cara, sabe? Até só que eu não sei nem por que eles têm essa competitividade, eu sempre ganho, né? Mas é muito bom ganhar. Você é só bom, cara. É tanta competitividade que teve que proibir lugares, né? É. Bote em cima do telhado e nem na casa do cachorro. E hoje, rapaziadinha, é o esconde-esconde, como vocês já sabem, esconde-esconde. E, mano, hoje vai estar muito mais hardcore. Lembrando quem ganhou a última vez, só pra deixar claro aí, que eu não queria falar muito, foi eu, o Medeiro, sabe? Eu não gosto de ficar muito se gabando, mas acho que os fãs têm que saber quem que ganhou, né? Então, rapaziada, eu vou apresentar geral pra vocês. Mano, quem você acha que vai ganhar vai ser o último. Deixa aí no comentário e senta o dedo no like, demorou, rapaziadinha? Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o like. Então vamos começar apresentando a rapaziada. Com esse daqui, esse louco aqui, é o Lucas Fabrício, o meu neto. Vocês sabem que eu sempre ganho, mas o Isaac sempre rouba, então ele que ganha o lugar. Ah, sem desculpa de chorão. Esse daqui é o Gleison. Acho que eu vou ser pego no meio aí, mais ou menos. Ixi! Gabriel. O Gustavo Rosa, que também nunca me ganhando nada. Como assim? Nossa. Hoje vai ver sua humilhação, gente. Meu celular quebrou. Ah, mas nossa, é sobre isso. Você quebrou seu celular. Você tá bom. A Ana Carolina. A Isabela, que às vezes ela tenta competir, mas não dá. E o meu parceiro, o meu Medeiros, né? O atual campeão. O atual campeão. E a Gisele. Sempre bom. A Gisele não brincou da última vez, vai brincar a primeira vez também. Então bora lá. E o primeiro que se disponibilizou pra contar é... O Lucas Fabrício. O meu neto. Ei, mãe, esse é por você. Esse é pela minha avó, Gessi, eu amo você. Ei, são 10, ó. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 120 minutos? 120 minutos? Ah, é. Então, eu vou começar a contar e vocês todos se escondem, porque eu não quero ver mais a cor de vocês, que eu vou achar todos vocês. Vai lá. 3, 4, 5, 6. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Rapaziada, eu tô escondido aqui, ó. O Junior tá ali. E eu tô escondido aqui, ó, embaixo da churrasqueira, parça. Você é louco aqui, eu tô calinho aqui. Ele tá vindo, então eu vou parar de gravar porque eu tô com flash. Senão ele vai vir aqui, né, rapaziada? Então já que eu volto. Pronto, tá bom. Pode ir? Vai. Pera, não, não, lá vou eu. Nossa, tia, vou até lá na casa de Juliette aqui que agora eu vou brincar de esconde-esconde, né? Aqui nesses quartos não pode se esconder, né? Não, pode, só o que tá com a porta fechada não pode entrar. Nossa, já vi porta aberta. Não, é muito bom pros caras se esconderem aqui. Acho que não tem nem como. Careta? Nossa, eu vi o barulho da cama, pressão minha. Não é possível. Tô louco, aí não cabe gente não, tá louco? Ah, não cabe não, só vi o pé do Gleison aqui. Sério? 1, 2, 3, Gleison, gole! Ah, ajuda aqui, eu consigo sair daqui. Então pode, calma. Nossa senhora. Meu pé, meu pé. Voltou.
Pode parar, pode parar, pode parar. Como você sabia que eu tava aqui? Porque eu vi o seu pé arrebentado e fez barulho. Não, fez barulho. Você subiu em cima da cama? Como, careta, bagulho? Impossível, me pegar. E tia, vem cá, achei mais um. Careta, Ana Carolina, sabe? Ana Carolina, não pode. Pô, eu achei que ia ser o último, porque é impossível alguém querer olhar ali debaixo da cama, que nem cabe. Pô, cabe alguém ali? Não. Não, como que me acha? Nossa, eu tô entendendo. Gente, tava com a gente mesmo aberto. Quem que é burro aí também? Não. Eu falei a mesma coisa de você e você tava lá. Não é burro, não. Não cabia ninguém lá. É. Não tinha nem como. É, que não tem nenhum, não é possível, tem um lugar que tava amassando. Se eu peidasse lá dentro daquele negócio, tava ferrado, né? Porra, tem lá em cima, né? Aqui. Calma aí. Aqui tem que tem. Coisa bateu. Burro, não pode bater. É. Ele é três coisas porque não pode bater. Não. Que ninguém avisou eu. Então vai se esconder de novo. Vai se esconder, corre. Ah, um, dois, três. Tá porra, não, galera. Que abraço. Ia parar de ter, achei que podia bater o nome. Mano, é igual na praia, você não lembra? Já achei quatro. Já achei quatro. A maior é que eu fui, me escondi bem e eu bati meu nome, eu só esqueci mais. Fazer o quê? Já achei quatro já. Agora eu vou achar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nossa, falta 9 ainda. 8. Pode se esconder em outros lugares enquanto isso? Pode, né? Eu tenho certeza que tem alguém, mas. Nossa, seria muita sacanagem que eu vou chegar correndo. Eu acho que eu vou encontrar. Cara, eu achei o Isaac. Ah, vai? Eu vou te jogar, né? Eu tenho certeza que não tá embaixo do carro, igual na saga da praia. Ai, que burro, eles estão conversando. Pode, pode. Vocês são burros, vocês estão conversando. Ele passou aqui, ouviu a voz de vocês. Uai, só olha isso. Calor aqui dentro. Quando você tem fobia aí dentro, já tá com fobia. Olha isso daqui, velho. Não foi dessa vez, né, Nenê? Olha isso daqui. Caraca, eu tô suando muito. Olha isso daqui. Mas primeiro, ó, a gente não foi o primeiro não a ser achado. Não foi o primeiro a ser achado. Valeu a batalha. Primeiro valeu foi a batalha. Gleison. Mentira. Falta sério, quem ainda? Onde que o Gleison tava? Gisele, Adriano. Onde que o Gleison tava, Lutu? Onde que o Gleison tava? Embaixo da cama. Nossa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 já. Falta Adriano, Gustavo Rosa, Isaac, Larissa Barochello e Gisele. Memória tá boa. Memória ainda tá boa, tá funcionando. Nossa, tio, mano, eles se esconderam bem. Carro pode também? Pode. Se eu pensei que ia ter alguém. É a primeira vez na vida, não se esconde. Ah, é bem óbvio, hein, né? Tá manjado. Nossa. Mas tem Larissa Barochello. Nossa. Só o pezinho dela. É. Agora falta Isaac, Gustavo Rosa, Gisele e Adriano. Escutei barulho por aqui, já. Então. Ah, não tem nada. Ah, não, aí tem o som. Ah, não tem, não tá trancado aí no carro. Falta quem? Ixi. Ah! Não tinha ninguém? Ah. Achei que ia ter alguém. Eu ia
fingindo que tem alguém ali, ó. Ah, se eu fosse ir lá ver. Tem ninguém ali, não. Não tem, juro que não tem, cara. Juro que não tem ninguém ali. Juro que não tem. Então deixa ele abrir. Mas não, mas pra que se não tem? Você vai perder seu tempo. Vai perder seu tempo. Vai perder seu tempo, Lu. Deixa eu levantar essa fita. Não tem ninguém. Perdeu seu tempo. Perdeu eu falei. Nossa, deixa. Nós só te deu. Tá lá. Tá perdendo seu tempo. Um HB20, será? Ah, não, aí não cabe gente, não. Não tem, não, tio. Tem uma ring light aqui. Ah, lógico que tem, né? Tem a, acho que é a dona do carro, né? A Jéssica. Caraca! Nossa senhora! Meu Deus, Areta, agora do eu fui observador. Céu, 2, 3, Jéssica, ela lançou uma. Cara, rezando pra você vazar daqui. Achou? Achou, nós tinha achado uma menina aí. Ó, oh, a gente tem muita mais, Paty. Poxa, mas como? Ai, que saco! Que louco! Quer ajuda aí? Não. Mano, ele veio aqui e achou a menina no banco de trás. E lá achou. Aí ele abriu o porta-mala, não achou. E eu aqui assim, ó, tipo, não, sai daqui. Aí ele viu por aqui, mano. Que saco. Careta! Caramba, falta é, um. Nossa, falta muito ainda! Caraca, do outro, hein, tia? A Gisele tá aqui também! Tá! Nossa, eu achei que é um. Não, não, não! Ai, que ódio! Caramba, ela vai debaixo daqui. Ninguém olhou o porta-malas desse cara. Olhou? Olhou? Ele já olhou a porta dentro. Que ele ia tentar abrir e não ia conseguir. Só falta três. Eu fiquei com medo. Adriano, Rosa e Isaac, né? Eu fiquei com medo desse carro. Sim, senhora. Ele tá deitado no mato. Meu carro ninguém entrou, porque ele é triste. Ficou triste porque ninguém. Tá trancado seu carro, você não entrou. Eu sei. E tem som atrás também. Oi, amor. Ai, que saco! Adiei! Ai, nossa! Achou o Bobest! Você veio ganhar! Terceiro lugar, junto? Gente! Ah, eu pensei que tinha escondido agora, hein? Você tava junto? Tava, só que nós tava na frente, ele tava atrás, né? Ah, dessa vez você não falou, né? É, não falei. Se ela falasse. É que ele é meu amigo, se não fosse eu ia falar. Ai, Deus, falta um mês, ai, que bosta. Quando foi a Sofia, eu falei. Careta! Ai, não odiei! Não odiei! Ah! Nossa, esse viado desse nome é Deus, deu. Ai, que ódio! Os dois deduraram mesmo! Nossa, não valeu, gente! Ai, que ótimo! Me ajuda a descer aqui, pelo amor de valeu. Deus! Valeu! Ajuda a descer! João Medeiros foi atrás de você, ó! Gente, eu tinha esse João Medeiros, fofoqueiro! É, me matei pra achar o esconderijo! Parecendo morcego lá em cima! Me escondi lá no meio do mato, menino. Ai. E cadê o Isaac? Ele que te dedurou? É, tô inteiro. Vamos lá, quebra ele lá. Nossa, agora falta o Isaac. Só falta o Isaac, hein, gente? Ai, tô tudo encostando. Todo mundo se achou. Só falta o Isaac. Rapaziada, a gente não achou o Isaac, os caras cansou de procurar ele. A gente vai contar até 10. Eu sou pato do Isaac, ele queria isso, então ele vai ter. Eu sou pato do Isaac. Ah, ele ama isso, ele ei, ama. Ei, rapaziadinha, o pato. Ah, vai me olha o cara, tá? Eu vou esquecer dele aí, igual um rei, pato, eu sou pato do Isaac, na próxima vez não vai ter jeito pra ele, porque eu vou ganhar. Eu vou achar o seu. Perder, tá bom, eu aprendi dessa vez, mas só dessa vez, tá? Só. Dê essa moral pra você. O pai é o rei do pique-esconde, esse aqui que é bom parceiro dele com cheiro. Mas não demorou pra ser achado também. Pelo amor de Deus. Esse foi o vídeo, rapaziada. Deixa o like, compartilha com os amigos e não se esqueça de se inscrever no canal. Demorou? Até o próximo vídeo. Thank you.
Deixa o like, se inscreve no canal e compartilha o vídeo com os amigos, mano. Valeu e falou.